Isaac, o Gari. Vem com Isaac Gari, vê! Chama! Taoando Grave Atualizações. De Ipiaú, Bahia, para todo o Brasil. Você já foi aziei nos meus contatos. Já revirou todas as conversas de cima pra baixo. Não viu foto, não viu vídeo, não viu nada suspeito. Mas o erro do errado é achar que faz tudo direito. Mas um detalhe não escapou do seu olho. Ela cismou com um contato diferente e disse: eu falo agora com ela na minha frente. Tá muito grave, mandando as mensagens. Ela falando com você, pra ver se o grau de intimidade, se eu nada a ver, tem mesmo nada a ver. Eu mando um oi aí pra eu ver o que ela vai responder. Você tá uma mensagem de provar o que cê vale ou de me perder. Aí não teve o que fazer. Que estão estourando gari aí. Mas um detalhe não escapou do seu olho. Ela cismou com um contato diferente e disse: eu falo agora com ela na minha frente. Destruindo a concorrência. Ela falando com você, pra ver se o grau de intimidade